Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your loving alone behind. You can carry it with you if you want to survive. The dark days are over, the dark days are done. Can I hear the voices of the as luzes do estúdio. Sacamos das melhores baladas da comercial. E a coisa dá-se. Comercial By Night. Com Gonçalo Câmara. By Night na comercial. 10 da noite, 1 da manhã, de segunda a sexta e também ao domingo. Ficar até mais tarde nunca fez mal a ninguém. Comercial By Night. Bom fim de semana com a Rádio Comercial, sou o João Paulo Sousa e estou consigo até às 10. Até lá, a melhor música sempre toca aqui. Já a seguir vem Sam Smith, Mary J. Blige, também Nuno Ribeiro com Looney Johnson, mas para já, Luís Capaldi. Days aching, nights are long too.